E aí, seus segunda-feira só estresse, suave moleque. Meu nome é Guilherme 13 Motherfuck, vai começar aqui um react trazendo aí Name Spell sem estresse. É pra ficar sem estresse, meu irmão. Naquele jeito lá, certo? Não conheço o artista, vamos ver como é que vai estar esse movimento aí diretamente de Salvador. E é naquele pique lá. Deixa o like aí no vídeo, se inscreve no canal pra você não perder nenhuma novidade, seu motherfucker. Segue a gente aí nas redes sociais aí que o movimento acontece e vamos pra cima. Já deixando alto aí para a sincronia primordial. Salve Jimmy, salve Robert, naquele formato. Sem mais delongas, um, dois, três e. Conecta Rap apresenta. Name Spell. Ah. Vamos ver. Dropando no beat, loto meu direct. Subo na vida, são elas que desce. Joga essa raba, mina, sem estresse. Joga essa bunda, mina, sem estresse. Dropando no beat, loto meu Eita, direct. chegando Subo na calmo, vida, são hein? elas que desce. Fumando verde, mina, sem estresse. Joga essa bunda, mina, sem estresse. Dropando Ó, no a beat, voz de loto meu rádio. direct. Subo na vida, são elas que Desce, desce. Joga essa raba, mina, sem sem estresse. estresse. Joga essa bunda, mina, Sem sem estresse. estresse. Dropando Pegou no beat, já, loto refrão meu direct. fácil. Subo na vida, são elas que desce. Fumando verde. De mina sem estresse, joga essa bunda, mina sem estresse. Latina, sei que você gosta do Patek no meu pulso. Bandida, com a cara de que vai fazer essa merda no impulso. Segura esse pulso, que eu não falo russo. Dando mais um trago nessa Eva, eu que tuço. Segura esse pulso, que eu não falo russo. Meu coração batendo no compasso desse pulso. Meu coração batendo no compasso desse pulso. A rabeta dela desce no compasso desse pulso. Olhando o dedo na boca, ela vai no meu percurso. Segura esse pulso, ela me deixa confuso. Será que são os seus olhos ou a água no meu pulso? Água no meu pulso. Será que são seus olhos ou a água no meu pulso? Dropando no beat, jogando pra mim, ela sente o fluxo. Dropando no beat, loto meu direct. Subo na vida, são elas Louco, que hein, mano? Joga essa raba, mina, sem estresse. Joga essa bunda, mina, sem estresse. Dropa no beat, loto meu direct. Subo na vida. São elas que descem. Fumando verde, mina sem estresse. Joga essa bunda, mina sem estresse. Dropando no beat, loto meu direct. Subo na vida, são elas que descem. Joga essa raba, mina sem estresse. Joga essa bunda, mina sem estresse. Dropa no beat, loto meu direct. Subo na vida, são elas que descem. Fumando verde, mina sem estresse. Joga essa bunda, mina sem estresse. Ainda esticou a melodia ainda. Da hora. A música é mais curta, mano. Caberia um. Ó. Meio que fica, tipo, lento assim. Pesado, mano. Pesado, mano. Da hora. A música é um pouco curta, mano. Pô, caberia mais um verso aí. Mas esse verso que ele colocou aqui eu achei bem interessante, mano. Vamos conversar sobre aí cada pontinho, cada detalhe aí, que é naquele pique lá, meu jovem. O som começa com um refrão, mano, muito bom, mano. Gostei desse refrão aí porque ele pegou fácil ali, ele fez as melodias do refrão também muito bem, mano. Então, e repetiu também o refrão uma segunda vez, ele repete duas vezes o refrão. E é pegajoso aí esse refrão aí, tá ligado, mano? Mandou benzão no refrão. E o instrumental também dá uma parada no início do verso dele aí. Gostei bastante aí da sintonia entre ele e o instrumental aí. Que vira um funk, depois a gente vai comentar sobre o instrumental aí, mas se liga aqui que eu quero falar para vocês, ó. Aí o beat para. Sei que você gosta do Até Patek que no meu no meu pulso. pulso. Bandida, com a cara de De quem vai novo. fazer essa Aí merda no agora vem. impulso. Segura esse pulso, que eu não falo russo. Dando Mano. mais um trago. Chegou foda e falando esses bagulho que eu não falo russo. Dando mais um trago nessa erva. Eu tuço, achei muito sinistro essa parte aí também. Foi um bagulho diferente, assim, tá ligado? E esse verso aí, ele tem tipo uns assopros assim, mano. Como se estivesse respirando, como sei lá, mano. Ó, se liga aqui, ó. São batendo no compasso desse pulso. Meu coração Tá batendo no ligado? compasso. Esses sons complementares, assim, eu acho que dá uma diferenciada no som e fica mais da hora, tá ligado? E aí, na sequência, que vem aquela hora do instrumental, onde vira um funk mesmo, mano. Muda, assim, a parada de um jeito, mano, da hora. Se liga aqui, ó. Batendo no compasso desse pulso. A rabeta dela desce no compasso desse pulso. Olhando o dedo na boca, ela vai no meu Aí percurso. sai tipo o Segura kick esse e entra pulso, ela meio me deixa o funk confuso. mesmo, Será que tá são os seus ligado? olhos ou a água no meu pulso? Água no meu pulso.
Será que são seus olhos ou água no meu pulso? Dropando no beat. E a melodia também, ele vai, mano, levando ali da melhor forma, mano. Gostei da forma que ele colocou a voz dele aí. A impostação tá da hora mesmo, certo? Depois vem um refrão que se repete duas vezes novamente. O som tem 2 minutos e 17, mano. Talvez poderia ser um pouco maior e colocar mais um verso ali, que eu acho que ele tava levando da hora mesmo, tá ligado? E o verso ali também, mano, ele usa algumas frases repetidas assim, mano, no compasso do meu pulso, mas é no compasso do meu pulso. Aí ele usa novamente, mano, no segundo, poderia ter um segundo verso, na minha opinião aí também, mas é algo que, mano, é questão de detalhe assim, mano, o som tá fechadinho, tá bonitinho, tá ligado? E ele manda o trocadilho no refrão aí, mano, também é eu que subo e elas que descem, né, mano? Elas descendo, dançando e eu subindo, eu voando, é tipo essa ideia aí. Gostei do videoclipe também, mano, que foi ali com a mina dançando, a mina descendo, né, jogando a bunda sem estresse, essa é a ideia. E nessa hora dos assopros lá que ele faz... Videoclipe também, mano, entra na dinâmica junto com isso, mano, junto com o instrumental, o trabalho tá redondinho, irmão. E a produção do instrumental aí ficou por conta do Hailan, mixagem e masterização Mancha, sinistro aí esse instrumental aí, gostei muito desse funk aí, achei da hora mesmo. A direção e fotografia desse videoclipe aí ficou por conta de Ramir Sax, o drone do Alan Mello, que tem aquelas imagens do início lá da cidade, mano, achei bem sinistro. A edição e os efeitos ficou por conta de Daniel Santana, que também mandou muito bem essa parte do drone, mano, tem tipo um... Vai ligeiro, para, mano. Entre as letras, assim, achei bem sinistro. E essas aí, meus jovens, são as minhas considerações. Fica esse convite boladão aí pra você e dar aquele fortalece Names pelo sem estresse, certo? Pesado mesmo aí, diretamente de Salvador, tá ali marcada a cidadezinha ali. E é isso, família, tamo junto. Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal aí pra você não perder nenhuma novidade, seu motherfucker. Segue a gente aí nas redes sociais que o movimento acontece. E vamos pra cima que em breve tem mais. Em breve tem mais reacts, em breve tem mais análises. Daquele jeitão... É nóis.